Essa questão da identidade da arte brasileira, ela sempre teve, de certa maneira, presente. E aí eu estou pensando aqui, num primeiro momento, o que a gente chama de arte brasileira é essa de matriz europeia. Essa matriz europeia, ela vem para cá, óbvio, junto com a colonização, né? Ela é uma forma importada. No barroco brasileiro, eu acho que ela ganha um elemento local. Se a gente pensar que o nosso grande artista barroco brasileiro é o Aleijadinho, e ele era um negro, né, filho de português, mas negro. Então, o barroco brasileiro, hoje a gente olha para o barroco brasileiro e a gente percebe que o barroco que foi feito no Brasil tem características próprias, apesar de ser uma arte, uma forma barroca que é importada, porque o barroco, enquanto estilo, foi criado na Europa, né? Mas ainda isso não é algo que a gente pensa conscientemente. Não existia no barroco brasileiro exatamente uma consciência de uma busca, de uma identidade brasileira, tá certo? Por meio da arte. Apesar de hoje nós reconhecermos que o barroco brasileiro, ele é diferente do barroco português, ou ele é diferente do barroco espanhol, né? Ele tem elementos identitários. Então, essa questão da identidade, ela surge, eu acho, ora de uma maneira consciente, ora, ela é uma busca mesmo dos artistas, uma forma de afirmação, tá certo? Ou de maneira inconsciente. Quando a gente pensa no século XIX, essa necessidade de se fazer uma pintura histórica, mas com temas brasileiros, e aí a gente tem o Grito do Ipiranga, né? Um quadro que todo mundo estuda, tem no livro da escola, conhece essa imagem, né? Que é lá a dependência do Brasil. Então, você está falando de uma pintura histórica que é feita dentro da academia. A academia no Brasil, ela era francesa, né? Ela tinha todo um padrão francês, estilístico francês, mas você tem ali os artistas brasileiros querendo contar a história do Brasil. Quando a formação é colonial, independência é um tema fundamental. Como é que deixou de ser colônia? Outras nações não têm isso. Qual é a data nacional da França? Uma revolução? Qual é a data nacional de Portugal? É a restauração? É a restauração? Ou é a secessão? Secessão em relação à Castela? Restauração em relação à Espanha? E agora, talvez, revolução dos escravos? Não tem nada de independência. Não tem nada de independência. Só tem problema de independência a nação que foi colônia. Eu acho que, de uma certa maneira, essa questão da identidade, ela sempre vai muito vai e volta, né, na arte brasileira, mas ela está presente e hoje eu acho que ela se manifesta de uma maneira muito forte, mas já não dentro dessa ideia de que existe um Brasil, existe uma identidade nacional, né? Mas na maneira como vários artistas afrodescendentes vêm trabalhando essa questão da identidade, mas para tentar desconstruir, né, de certa maneira, essa identidade brasileira, que também foi uma construção e que hoje também é muito criticada, que afinal, que identidade é essa? Então, eu acho que o tempo todo a gente está falando de identidade, mesmo que não seja de uma maneira explícita. Eles têm que assumir esse estigma para, de dentro, desmontá-lo. Tem que dizer, eu sou preto, eu sou black, tá entendendo? A partir daí, eu quero ter direito. Porque, em nome dessa estupidez, vocês discriminaram e colocaram numa situação de exclusão milhões de pessoas. Contaram a notícia falsa da colonização, contaram uma história falsa da escravidão, contaram a história falsa de que as pessoas eram preguiçosas, de que eram os próprios chefes de tribo africana. Inventaram uma série de coisas para justificar a opressão.
Agora, não só tem que ter o trabalho de assumir uma identidade que ele sabe que foi construída com vista à opressão, para de dentro dela construir outra narrativa, desconstruir e mostrar de que engrenagem aquilo é feito. Além do mais, uma vez que assume isso, ele não pode ser vítima da clausura identitária, de ficar aprisionado naquilo. E não pode se deixar interpelar ou ser interpelado exclusivamente isso, porque ninguém diz quando uma pessoa se autodeclara branca, qualquer que seja, né? Ninguém diz, bom, agora vai falar um branco, agora vai falar um branco, agora vai falar um branco, isso é o que é o branco. Diz isso. Durante muito tempo, essa ideia da miscigenação também fez com que a gente acreditasse que estava tudo bem, está tudo resolvido. Esse momento que a gente está vivendo é um momento também de desconstrução dessa identidade brasileira, como essa miscigenação harmônica, tá certo? Onde todo mundo se deu bem, o povo brasileiro é essa beleza. Não, né? Existem relações de poder. E esse poder, ele está dado em tudo. Desde naquilo que você veste, desde aquilo que, tá certo? Da sua profissão, até onde você pode ir, os lugares que você pode frequentar, até onde você pode sonhar em ser alguma coisa, tá certo? Você já viu que conceito medonho é esse de tolerância, gente? Por quê? Porque eu só tolero aquilo que, se eu pudesse, eu não toleraria. Esse conceito não é produtivo. Ele funcionou nas guerras religiosas. Mas, claro, falando num país onde ter tolerância já é uma grande coisa, mas o conceito não é tolerância. Tolerância significa eu me isolo, fico na minha, tu ficas na tua, etc. Esse não é um bom conceito. Infelizmente, a cultura, né, sobrevalorizou esse conceito e ele é utilizado seguramente. A mesma coisa, liberdade. Lembram? Liberdade, aquele... Liberdade, a minha liberdade começa quando a tua acaba, a tua liberdade acaba, começa quando a minha acaba. Coisíssima nenhuma, isso só vale para mônadas, né? Levinas disse lá num texto e mostra por quê a minha liberdade começa quando a tua começa. Porque se não for assim, alguém é escravo de alguém. Simples assim. O lugar de fala, eu acho que é muito interessante para a gente pensar que não existe mais essa ideia desse universal, de um sujeito universal onde todos são iguais. Não, é reconhecer que não são todos iguais dentro de uma sociedade desigual, dentro de uma cidade onde você tem relações de poder. E, ao mesmo tempo, se você for pensar, bom, a Tarsila do Amaral, ela fez uma espécie de apropriação cultural. Porque ela se utilizava de lendas que ela dizia que ouvia dos escravos na fazenda. Era exatamente o que ela dizia, né? Eu lembro dessas lendas que eu via na minha fazendinha aqui do lado de Campinas, né? Quando eu era criança e contavam o Saci Pererê, a Cuca, nananã, né? Bom, ela pega essas memórias dela, tá certo? E ela transforma isso na antropofagia, né? Antropofagia é esse grande conceito brasileiro para se pensar desde sempre a questão da nossa identidade, né? É, que a gente é sempre o eu e o outro, né? A gente é sempre europeu, mas a gente é sempre o outro. A gente também não é europeu. Eu acho que essa frase do Hélio de Sica em relação à cultura brasileira, assim, resume que a cultura brasileira, né? A pureza é um mito. Não existe pureza, né? Não existe pureza. Essa discussão, então, ela tem a ver com uma outra expressão muito corrente hoje em dia, que é a questão do lugar de fala. A ideia do lugar de fala, primeiro, não tem a ver com questões individuais. Não é o fato de que alguém individualmente teve a sua voz silenciada, mas é uma noção que permite que a gente comece a adentrar uma discussão sobre quais são as condições estruturais que fazem com que certos grupos não tenham voz. Certos grupos simplesmente não apareçam para falar de si e muitas vezes precisam da intermediação de outros, quando eles próprios poderiam falar na primeira voz e não por intermédio de outros. Essa é uma discussão inestimável, uma discussão indiscutível, sobretudo num país como o nosso, onde o Brasil é um país bárbaro. O Brasil é um país bárbaro. A gente vive numa ilha. O Brasil é um país bárbaro, é um país atrasado, é um país selvagem, é um país violento. E isso se expressa no silenciamento que, ainda bem,
nos últimos poucos anos, começa a ser contestado pela força desses movimentos identitários em nossa sociedade. Eu acho que essa abertura para a gente rever a arte brasileira, ela é muito, muito boa, né? E eu acho que isso não vai parar. Eu acho que isso é uma coisa que não tem volta, ainda bem, né? Não tem mais volta, por mais que talvez, num ponto de vista institucional, o Brasil esteja voltando para trás. É como eu digo, eu acho que existe uma certa autonomia da cultura, né? Existe uma certa independência da arte brasileira em relação, por exemplo, ao incentivo público. Então, eu não acho que é só porque o incentivo público vai diminuir que a arte vai andar para trás, né? Eu acho muito difícil refrear esse movimento. A gente não vai mais voltar para trás. Espero que não. A gente tem que pensar que muitos dos discursos contemporâneos, né, reivindicam essa expressão, um lugar de fala, o meu lugar de fala. É impressionante vocês pensarem que a literatura nada mais é do que a produção de múltiplos lugares de fala. Escritas, mas falas. Né? E a gente sabe também que muitos conflitos hoje em dia no Brasil, na internet, nas redes, na vida, no supermercado, em casa, no Natal, etc., são por conta dessas questões contemporâneas chamadas lugar de fala. Né? Como se uma coisa, a reivindicação de uma voz ativa que não tinha espaço, fosse necessariamente a negação das vozes que sempre falaram. Acho que é um problema aí, que é uma longa discussão também. Aí eu vou ler só um trechinho dessa canção, que eu acho ela bem interessante disso. Mil nações moldaram minha cara, minha voz, uso para dizer o que se cala. Ser feliz no vão, no triz, é força que me embala. O meu país é meu lugar de fala, nosso país, nosso lugar de fala.